Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vou contar os causos mais impressionantes que já passaram por aqui. Então se inscreve, aperta o hype e se prepara. Porque essas histórias merecem demais. Você já ouviu falar de canto de galinha de noite? Pois se ouvir, corra. Porque isso nunca é bom sinal. Esse caso aconteceu com Zé Patu, um homem conhecido por ser mais teimoso que burro manco. Morava no sítio Cacimbão, nos confins de Salgueiro, lugar tão seco que até o vento andava com sede. Zé Patu era daqueles que não acreditava em nada. Ria de visagem, zombava de promessa. Dizia que alma penada era coisa de gente com febre. Pois foi ele mesmo que um dia voltou da venda tarde da noite, montado numa jumentinha xoxa chamada Filó, quando ouviu um canto de galinha, alto, esticado. Parecia que a galinha estava sofrendo. "Ih, olha aí, uma penosa doida", disse ele, cuspindo no chão e batendo na sela da jumenta. Só que, rapaz, era 00:20, e o canto vinha do meio da mata, onde nem galinheiro tinha. A jumenta travou. Botou os olhos arregalado para dentro do mato e começou a suar frio. Isso mesmo, suar. Zé Patu desceu e foi olhar. Teimoso como ele só, entrou com o lampião na mão. E quanto mais entrava, mais o canto da galinha ficava estranho. Uma hora parecia mulher chorando, outra hora parecia risada de criança doente. Foi aí que ele viu. No meio da clareira, em cima de uma pedra, estava a galinha branca. Mas era grande demais, do tamanho de um carneiro. Os olhos vermelhos, as penas arrepiadas, e no lugar dos pés, era mão de gente. Zé Patu gelou, travou, tentou rezar, mas só saiu o pai e a língua embolou. A galinha olhou para ele e falou: "Falou, rapaz? Você zombou de quem não devia, Zé." Ele desmaiou de cara no chão. No outro dia, acharam ele todo arranhado, com pena grudada na roupa, tremendo mais que vara verde. Desde então, ficou manso. Andava com um terço no pescoço e uma figa de Guiné amarrada no cinto. E toda vez que ouvia qualquer galinha cantar fora de hora, ele botava a mão na cabeça, se trancava no quarto e só saía depois de 3 Pai Nosso e 2 Ave Maria. Dona Jacira, a mulher dele, disse que até no banho ele benzia a água antes de entrar. E o pior é que de vez em quando, lá pras bandas do Cacimbão, ainda tem gente que jura que ouve esse canto na mata. Um som misturado de pena e lamento. E quem escuta, ou fica doido, ou vira crente no escuro. Esse outro caso aconteceu com um conhecido meu, o Bento Carijó. Caboclo trabalhador, mas teimoso que só. Morava sozinho numa casinha de pau a pique no alto da Serra do Cipó, onde o vento canta e o mato fala. Bento tinha a mania de juntar lenha de dia e rachar de noite, com aquele machado que foi do pai dele, uma peça velha, mas afiada feito língua de sogra. Só que um dia, lá por agosto, depois de um temporal que caiu de supetão, o Bento começou a ouvir coisa. Dizia que à noite, mesmo sem ter pego no machado, ele ouvia o som da lenha sendo rachada no terreiro. Forte, igualzinho quando ele mesmo rachava. No começo, achou que fosse algum moleque da redondeza fazendo troça. Mas quem ia subir aquela serra no escuro, sem lua e com onça rondando? Pois então, ele resolveu vigiar. Na terceira noite seguida do barulho, Bento se escondeu atrás do paiol, armado com o machado. E então, pouco depois das 11, começou de novo. Ele se esgueirou até o terreiro, e juro por minha fé que foi ele mesmo quem contou com o olho arregalado e a voz tremendo. Não tinha ninguém. O machado que ele tinha deixado pendurado na parede estava cravado no toco de lenha. E o mais assombroso, o machado, aquele mesmo véi de guerra que foi do pai dele, cabo de imbira enrolada e lâmina suada de tanto tempo de uso, estava fincado no toco, com a lenha rachada ao meio, ainda fumegando,
como se tivesse sido cortada no instante antes do Bento aparecer no terreiro. Mas não tinha viva alma por ali, nem pegada, nem som de mato quebrando, nem cheiro de gente. Só o vento frio da serra, cortando feito navalha nas orelhas. Na outra noite, a mesma coisa. Bento escondeu o machado dentro de casa, debaixo da cama, enfiado num saco de aniagem, amarrado com corda de sisal, bem amarrado, como quem prende bicho brabo. Mas quando deu 11h20, lá veio o barulho de novo. E não era só lenha rachando, não. Agora parecia também gemido. Fraco, meio rouco, como se alguém estivesse penando junto do som da madeira estourando. Bento quase fez nas calças. Pegou a lamparina, destrancou a porta tremendo, e o terreiro estava vazio. Só que a lenha estava toda rachada e o machado estava de novo fincado no toco. Agora escute o mais nervoso. Ele foi ver debaixo da cama. O machado estava lá ainda, bem amarrado, seco e sujo de terra velha. Como é que podia estar no toco e debaixo da cama ao mesmo tempo? No outro dia, ele foi falar com seu Onofre, um velho rezador que morava na Baixada, homem de oração forte e que conhecia tudo que era mistério daquelas bandas. O velho escutou calado, coçou a barba rala e disse: Bento, esse machado aí tá carregado de morte. Ele já rachou coisa viva. E não foi só madeira, não. O cabra ficou branco feito sebo de vela. Seu Onofre mandou enterrar o machado no mato, lá onde 3 trilhas se cruzam, junto de uma garrafa com cachaça, uma folha de arruda e 3 moedas viradas com a cara para baixo. Bento fez como o velho mandou. No dia seguinte o barulho parou. Mas toda vez que tem lua minguante e o vento assovia diferente lá pela Serra do Cipó, algum morador diz que houve lenha rachando sozinha. E o povo já sabe. Lá vai o machado de Bento quebrando as promessas que ele nunca devia ter feito. E desde aquele tempo, rapaz, ninguém mais racha lenha de noite por aquelas bandas. Pode faltar fogo, mas não falta medo. Maria das Dores era o nome da moça. Bonita, feita boneca de feira nova, cabelão preto, olhos grandes e sorriso calmo, daqueles que consola até doente. Ia se casar com o Joaquim, rapaz bem apessoado, mas dado às andanças e aos encantos da carne. A vila toda se preparou para o casório. Bandeirinha no arame, bolo de milho, forró na sanfona de Zé Miguel. Mas no dia do casamento, com a igreja cheia e o padre de batina já suando, Joaquim não apareceu. Diz que fugiu com uma costureira da cidade vizinha. Um escândalo. Maria das Dores ficou em pé no altar, olhando para o vazio, como se ainda esperasse. Não chorou, nem gritou. Só saiu andando. Vestida de noiva, andando descalça, estrada afora, no meio do sol quente. 3 dias depois, acharam o vestido dela pendurado no cruzeiro do cemitério. Estava limpo, alvejando ao sol, com um espinho de mandacaru espetado no laço das costas. Mas dela nem sinal, nem pegada, nem marca na terra. Sumiu feito alma lavada. O povo fez novena, missa, promessa. Mas ela nunca mais voltou. Foi aí que começaram os avistamentos. Dizem que nas noites de sexta-feira, principalmente de lua minguante, uma mulher aparece sentada no cruzeiro. Usa véu branco, penteando o cabelo devagar com um espinho grosso, sem sangue, sem dor. Ela não olha para ninguém. Fica ali, balançando a cabeça e penteando, como se ainda esperasse o noivo chegar. O ar em volta dela fica mais frio. Os cachorros não uivam, se escondem, mas o que apavora mesmo é o que dizem acontecer se você olhar para ela. Quem olha direto no rosto escuta, lá no fundo do ouvido, uma voz mansa, doce até: filho de... E aí ela diz o nome do teu pai. Ninguém sabe como, mas diz com clareza, como se conhecesse tua linhagem, tua vida, teu umbigo enterrado. E se a pessoa responde, seja com um sim ou um quem tá aí, desaparece. Teve um rapaz, neto de Dona Marocas, que sumiu assim.
Voltava do forró e viu a mulher no cruzeiro. Pensou que era alguma bêbada perdida. Foi lá. No outro dia, acharam só as chinelas dele, bem colocadas no chão, uma de cada lado, como se tivesse tirado para dormir. Outros ouviram a voz, correram e dizem que ficaram com o cabelo branco na mesma hora. Um chegou a perder a fala. Só apontava para o cemitério e chorava. Os antigos dizem que Maria das Dores nunca morreu de verdade. Virou um tipo de nervosia de lamento, presa entre o altar e o túmulo, querendo só uma coisa: alguém para responder que aceita ela. E se alguém diz que sim, ela leva. Hoje em dia, o povo evita passar perto do cruzeiro nas sextas. Principalmente se ouvir assobio doce ou cheiro de jasmim no ar. Porque quando a noiva penteia o cabelo, é porque está escolhendo o próximo. Depois que Joaquim fugiu no dia do casamento, montado num cavalo emprestado e com a costureira de vestido florido na garupa, o povo da vila até tentou esquecer. Mas desgraça em lugar pequeno é igual poeira em casa de barro. Nunca desaparece de vez. Diz que ele correu para o lado de Floriano, escondido num sítio longe, sem dar notícia nem para a mãe. Viveu com a tal costureira uns meses, mas a sorte virou. Ela adoeceu do nada, com o corpo empedrando aos poucos, começando pelos dedos. Os médicos diziam que era coisa dos nervos. Mas o povo sabia que era outra coisa. Joaquim então começou a ter pesadelo toda noite. Sonhava com o véu voando, sino tocando sozinho, e uma mulher de branco que penteava o cabelo com um espinho seco. Acordava suado, a cara cheia de terra, como se tivesse dormido dentro do chão. Tentou beber, tentou correr, tentou rezar. Nada adiantava. Até que numa noite, do nada, ele apareceu de volta na vila. Magro, os olhos fundos, roupa rasgada, dizendo que precisava acertar a dívida com a alma de Maria. Estava transtornado. Disse que tinha escutado ela sussurrar o nome dele na beira da estrada. E que, se não fosse ao cruzeiro, ela viria buscar não só ele, mas a mãe, os irmãos, todo mundo de sangue dele. O povo tentou impedir. O padre trancou a igreja, os amigos esconderam as rédeas dos cavalos. Mas ele foi assim mesmo, a pé, debaixo de uma lua branca feito osso. Chegou no cemitério e ficou parado diante do cruzeiro. E lá estava ela. Maria das Dores, igual no sonho, véu no rosto, cabelo voando devagar, penteando com o mesmo espinho. Diz que ele caiu de joelhos, chorando, pedindo perdão. Ela não respondeu. Só continuou penteando, olhando por trás do véu. Foi então que ele disse: "Se ainda me espera, eu fico." E aí, sumiu. Não caiu, não correu, não gritou. Sumiu. No lugar onde ele estava, ficou só o paletó de linho que ia usar no dia do casamento. Dobrado direitinho com uma flor murcha no bolso. E um espinho de mandacaru espetado no peito. No outro dia, o povo jura que o véu dela estava mais branco. E o cruzeiro mais alto. Desde então, ninguém mais duvida da lenda. A noiva do cruzeiro ainda aparece. Mas agora, quem vê diz que às vezes tem dois vultos na cruz. Ela e um homem, de paletó, que não tem sombra. E os antigos dizem que toda vez que uma promessa é quebrada, eles aparecem de novo. Porque amor desprezado vira maldição. E no sertão, maldição que é de alma não tem cura com reza, só com pagamento. Rapaz, não sei se você acredita nessas coisas, mas lá pras bandas de Bodocó, mais pra frente do riacho seco do Cipó Quebrado, depois da cerca de arame farpado da antiga fazenda dos Batista, tinha uma gameleira torta. Pensa numa árvore que parecia ter levado um coice de mula e entortado pro lado de desgosto. O povo chamava ela de a Guardiã do Breu, justo no meio da estrada de barro batido, onde nem jumento empacava. Era uma árvore antiga com um galho grosso, retorcido, que parecia dedo de defunto apontando para o céu. E ela rangia com o vento, como se tivesse queixando da vida. Diziam que debaixo dela tinha promessa que foi feita e não foi paga, enterro de coisa amaldiçoada,
dessas que nem padre tem coragem de benzer. E quem passava por ali à noite ouvia choro, lamento e um sussurro que gelava a espinha. Pois bem, seu Arlindo, meu avô por parte de mãe, um cabra sério, mas com a língua afiada, igual peixeira nova, sempre dizia que tinha visto coisa demais naquela estrada. Mas teve uma noite, na volta da venda do seu Cícero, que vendia de tudo, desde querosene até batata doce passada, que ele teve um encosto da peste. Contava ele que a noite estava quente, sem vento, o céu meio nublado, com uma lua amarela feito gema de ovo. E ele vinha com um embornal cheio de farinha de mandioca, rapadura e 1 litro de cachaça São Francisco, que ele só usava para esquentar o peito quando o vento virava do norte. Quando passou pela tal gameleira, ele viu uma mulher de branco, com os cabelos compridos, desgrenhado, sentada bem na raiz da árvore, chorando. Mas não era um choro normal, não. Era um lamento fino, fraco, que parecia saído do fundo de um pote enterrado. Ela não era de carne, não, dizia seu Arlindo. Os olhos dela, meu filho, era fundo, como o olho de bicho que já viu a morte e voltou. Mas em vez de correr, como todo cristão batizado faria, ele parou. Tirou o chapéu, coçou o cocuruto da cabeça e disse com voz firme: "Você está precisando de ajuda, moça?" A mulher só levantou o braço magro e apontou para o chão. Depois sumiu. Assim, sem fazer poeira, sem bater asa, sem nenhum uai. Só ficou o cheiro de vela gasta e uma brisa fria que parecia vinda de dentro do túmulo. Agora escuta essa. No outro dia, ainda com o pensamento enrolado na lembrança, seu Arlindo foi lá com a enxada que herdou do pai dele, o velho Zé do Engenho. Cavou com jeito, olhando para os lados, rezando baixo. Ave Maria, cheia de graça. Se eu achar coisa ruim aqui, me benze meu padim Cisso. Depois de 3 palmos, ele bateu em algo duro. Era um embornal véi, de couro, já comido pelas traças. Dentro tinha uma imagem de santo quebrada no meio. Uma medalhinha de Nossa Senhora da Conceição. Uma boneca de pano com alfinete enfiado no olho. E uma vela preta já derretida, grudada no fundo. Seu Arlindo, homem matuto mas sabido, sabia o que era aquilo. Promessa que alguém fez e esqueceu. Ou pior, coisa de mandinga. Desde aquele dia, ele nunca mais passou pela gameleira sem deixar um pedaço de fumo de corda enrolado e aceso, que ele chamava de cigarro da paz com os defuntos, e dizia com a voz baixa e o olho marejado: "Aquilo ali, meu filho, não é para bulir, é para respeitar. Agora veja, teve vez que um tal de Juvenal, que vinha de fora, duvidou do causo. Meteu o jegue pela estrada num dia de lua cheia, sem medo de visagem, pois no outro dia acharam o cabra sentado no batente da casa do seu Arlindo, de olho arregalado, a boca tremendo e falando só isso. Ela apontou, o chão, ela apontou, nunca mais o pobre falou coisa com coisa. Passava o dia deitado com o olho fixo e não comia nada que não fosse dado pela mãe dele. E ainda assim, fazia o sinal da cruz com o garfo. E é por isso que eu digo, meu filho, história de gameleira torta, visagem chorando e coisa enterrada. A gente escuta calado, bota fé e faz o sinal da cruz, porque o que é do outro mundo não se desafia, não. Se respeita. Era uma corrutela, daquelas com poucas casas de barro, e nas casas sempre tinha chiqueiro, um poço raso, e no centro dessa corrutela, uma capela quase desabando. Uma família vivia ali meio esquecida do mundo, comendo do roçado e da reza, sustentada por um homem aleijado, e a mulher, Dona Sebastiana, parteira das antigas. Tinha uma filha só, a Rosinha, bonita de doer, olhos verdes igual folha de limoeiro, cabelo preto liso, caindo pelas costas feito rio de breu. Mas o povo já falava, essa menina não é normal. Era bonita demais, calada demais, e os bichos da roça, até os mais brabos,
se deitavam manso quando ela chegava perto. Um dia, chegou no povoado um vendedor de ervas, vindo sabe-se lá de onde. Um velho corcunda, com um embornal pesado e o rosto coberto por um chapéu de couro batido. Foi vender raiz e garrafada na feira, mas quando viu Rosinha, parou seco. Olhou demorado. Depois falou com voz grossa e torta. Essa aí não é de gente, é de bicho. Vai virar cobra. Dona Sebastiana ficou virada no saci. Mandou o homem embora na base do grito, achando que era agouro ou maluquice. Mas o velho não respondeu. Só cuspiu no chão e disse: eu avisei. Quando ouvir o assobio, já vai ser tarde. Daquele dia em diante, Rosinha começou a mudar. Primeiro parou de falar. Depois, de sair no terreiro. Passava o dia quieta, agachada no canto da casa, com os olhos fundos, encarando a parede. Parou de comer comida quente. Só aceitava ovo cru, inteiro, que engolia de uma vez, sem mastigar. O pai dizia que era coisa de mulher, dessas mudanças de idade. Mas Dona Sebastiana não dormia mais direito. Dizia que à noite escutava barulho de arrasto no chão de barro, como se alguém ou algo estivesse se arrastando e assobiando. Uma madrugada ela acordou com um grito seco vindo do quarto da filha. Correu, mas o quarto estava vazio. Só tinha o lençol jogado no chão, úmido, e no canto da cama, uma pele. Isso mesmo, uma pele escamada, comprida, igual cobra que trocou de roupa. A mulher saiu berrando na rua, o povo acordou. Procuraram por dias. Nada de Rosinha. Foi só uns meses depois que começaram os relatos. Vi uma cobra grande, fio, comprida que nem tronco de coqueiro, com olho de gente, olho verde. Olhou bem dentro de mim e eu quase caí morto. Sempre no mesmo lugar, atrás da capela velha, onde tem um poço de água doce que o povo usava para beber. Mas depois disso, ninguém mais quis encostar. Dizem que quem bebe dali sem pedir licença, vê ela aparecendo por trás do mato, enrolando no tronco da mangueira, com o corpo grosso e brilhando como óleo. Teve um rapaz que foi beber e riu da história. Disse que ia molhar a goela da cobra. Quando abaixou para puxar a água, não voltou. Só acharam a bacia boiando e um par de chinelo virado para cima. E na terra ao redor, marca de rastro, como de bicho pesado se arrastando. E um fiapo de cabelo preto preso na pedra. Hoje, ninguém passa mais perto do poço. Puseram cerca de arame farpado, botaram cruz, cravaram sal nos cantos e espalharam vela derretida em volta. Mas sempre tem quem escute, de noite, um assobio fino, triste, vindo da mata. E os mais velhos ainda dizem: aquilo não era menina não, era encantada, nascida de promessa quebrada ou de ventre amaldiçoado. E o velho das ervas nunca mais apareceu. Pois é, cabra, tem nervosia que aparece com olho vermelho, outras com pele gelada, mas tem as que não precisam de dente nem garra para te pegar. Basta olhar dentro do olho. Diz o povo que havia um rapaz chamado Arlindo, filho de lavrador, órfão de mãe, desde pequeno. Criado por uma tia muda e um pai amargo, Arlindo era calado, esquisito, daqueles que fala com bicho e escuta vento. Mas era bom de coração, trabalhador, e todos os dias, sem falta, ia na igrejinha do povoado rezar. Só que ele não rezava para o santo padroeiro, nem para Nossa Senhora das Dores. Arlindo rezava, era para uma imagem pequena de santa, esquecida num altar lateral, coberta de pó e teia, com os olhos pintados de azul, a boca fechada e uma expressão séria. Era Santa Serafina, diziam, mas ninguém sabia muito dela. O moço se ajoelhava diante dela, dia após dia, e falava baixo: se tu és santa mesmo, fala comigo. Eu te espero. Mesmo que demore, mesmo que seja em sonho. O povo ria, chamava ele de encantado, mas ele seguia firme. Com o tempo foi ficando mais estranho. Parou de olhar moça
Não ia mais para as festas, só falava da santa. Dizia que ela piscava para ele, que ouvia a voz dela de noite, que ela sorria no reflexo da lamparina. Até que um dia desapareceu por 2 dias. Quando voltou, apareceu de terno branco, flor no bolso e um olhar fundo, vidrado. Chamou o padre, mandou preparar o altar, botou vela e arrumou o banco. Disse: "Vou casar hoje com a única que me olhou de verdade." O povo foi, só para ver o escândalo. Mas quando entraram na igreja, a santa não estava mais no altar. O nicho vazio, só poeira no lugar. E Arlindo no centro, de pé, de mãos dadas com uma moça branca, de vestido antigo, rosto liso como porcelana e os olhos azuis como a imagem sumida. O padre desmaiou. O sacristão correu. E a igreja inteira ficou gelada, mesmo sendo 12:00 de sol rachando. Dizem que ele trocou votos com ela. E quando a lamparina apagou com vento que não existia, os dois sumiram. Sumiram mesmo, sem porta aberta, sem rastro, sem grito. Só um perfume doce no ar, cheiro de rosa velha e vela derretida. Alguns dizem que foi feitiço, outros juram que foi milagre. Mas a verdade é que até hoje, quando alguém entra na igreja em silêncio e presta bem atenção, pode ouvir 2 sussurros vindo do altar lateral, como de gente que conversa baixo e ri, e numa noite por ano, sempre no mesmo dia, aparece um par de pegadas descalças no chão de pedra da igreja, indo até o altar e parando diante do nicho vazio. Pois é, filho, tem nervosia que dá medo, mas tem coisa pior. É o amor que atravessa o que não devia. Porque quando o santo desce, ou é para milagre, ou é para cobrança. Naquela currutelinha esquecida entre 2 morros rachados do sertão de Pernambuco, onde a seca faz morada e o silêncio parece bicho acuado, tudo começou num sábado de feira. Sol escaldando o cocuruto e o povo vendendo rapadura, banana passada e garapa quente. Foi quando ela apareceu. Sebastiana era o nome que disse. Só isso, ninguém viu ela chegando. Nem cavalo, nem jegue, nem carona de carro. Simplesmente surgiu no meio da rua de terra, entre a banca do seu neco e a carroça de abóbora da dona Quininha. Parecia que tinha brotado ali. Tava de vestido branco rendado, costurado com linha fina, daqueles que não sujam mesmo com poeira do chão. Cabelo liso, preto que nem asa de graúna, preso num coque sem um fio fora do lugar. Na mão carregava uma sombrinha fechada, mas o céu estava azul liso, sem nenhuma nuvem por perto. Ela olhava o povo com uns olhos fundos, castanho claros, puxado pro mel, mas sem piscar muito. Falava pouco, mas o pouco que falava prendia o ouvido de quem ouvisse. "Essa aí veio de onde?" cochichou a parteira. "Veio de onde não se volta", respondeu o violeiro, que era dado à visagem. E o povo notou logo um negócio estranho. Os pés dela nunca tocavam no chão. "Deve ser sandália de sola grossa", disse o boticário. "Ou é truque de andar", comentou outro. Mas não era. O menino do din-din, o Tiãozinho, foi quem botou a boca no mundo. Disse que viu direitinho quando ela passou na sombra do pé de mulungu. Os pés dela ficavam uns 3 dedos suspensos, flutuando mesmo, e não deixavam marca nem poeira no caminho. Nem formiga ela pisava. Teve um que jurou que a sombra dela estava virada para o lado errado, mesmo com o sol no alto. Outro disse que viu os pés virados para trás, mas ninguém acreditou. Até porque quem olhava muito para Sebastiana ficava tonto. Ela se instalou numa casa velha de taipa, que estava abandonada fazia mais de 20 anos. O telhado era meio caído, mas nunca mais choveu dentro. E a vela que ela botava na janela queimava direto, até com o vento do sertão soprando forte. O galo do vizinho, que cantava todo dia às 5, parou de cantar. Um dia só ficou agoniado, no outro morreu seco. Foi aí que começou o que o povo chama de sinais. Os cabra que se engraçavam com ela não duravam muito. O Zé do armazém, sonhou com um fogo que saía do próprio umbigo, queimando ele por dentro.
Quando acordou, a língua estava estufada, cheia de bolhas. Ficou 7 dias sem conseguir falar. Outro, mais ousado, foi atrás dela à noite, bêbado, dizendo que ia mostrar para aquela santa onde o galo canta. Voltou no outro dia sem roupa, babando, com os olhos revirados e a boca murmurando uma língua que ninguém conhecia. Foi levado para a casa da avó, em Petrolina. Nunca sarou. Disseram que um deles chegou a vê-la sem o vestido e disse que ela não tinha umbigo, nem cicatriz, nem dobra de carne, só pele lisa e no meio das costas uma fenda que respirava. As mulheradas da vila não gostavam dela. Diziam que bastava cruzar na rua com a Sebastiana que já dava enjoo, dor de cabeça, vontade de vomitar. Teve uma, a filha de Dona Nenem, que perdeu o neném no 3º mês, depois de encarar Sebastiana sem querer na feira. Disse que sentiu a barriga gelar por dentro. Cachorro não chegava perto da casa, nem os vira-lata faminto. Eles latiam de longe, mas quando se aproximavam, gemiam, abaixavam o rabo e voltavam de ré. Um gato que tentou entrar sumiu. Só acharam um tufo de pelo branco dentro do filtro de barro dela. A única que teve coragem de enfrentar foi Dona Durvalina, benzedeira antiga, que rezava para quebranto, mal olhado e até nervosia de cemitério. Foi com rosário, sal grosso, ramo de arruda e oração de São Cipriano. Passou a noite inteira rodeando a casa da Sebastiana, rezando alto. No outro dia, apareceu cega. Os 2 olhos brancos igual leite coalhado, tremendo feito galho seco. Só dizia uma frase, repetida vezes sem fim. Ela não é do céu, nem da terra, é do vão entre um mundo e outro, e veio buscar alma de gente bamba. Depois disso, Sebastiana desapareceu. A porta da casa fechada. Lá dentro, a lamparina acesa, a cama arrumada, um prato com água ainda morna. Mas nenhum sinal dela. Nem pegada, nem pano, nem cheiro. Só um resto de flor murcha e um ar doce que fazia o nariz coçar. Mas o povo diz, e até hoje jura com a mão na Bíblia, que ela aparece em noites sem lua, quando o céu fica negro igual breu de formigueiro. Surge na estrada de barro, andando devagar, com a sombrinha na mão e o mesmo vestido branco, que nunca suja nem desbota. E continua sem pisar no chão. Quem vê, tem que se deitar de bruços, tampar os olhos e rezar baixinho. Porque se ela te encara, você sente uma leveza esquisita. Começa a flutuar por dentro. E no outro dia, ninguém te vê mais com os pés no chão. E os mais antigos dizem, quem não pisa no chão é porque já não pertence mais a ele. Jacinto era um cabra inventador, desses que não sossega nunca. O bicho vivia mexendo com roda d'água, trapizonga, máquina de moer mandioca feita com corrente de bicicleta. Tudo que brilhava ou fazia barulho ele queria montar. O povo dizia que ele era sócio de Deus nas ideias, mas que de vez em quando cochichava com o cão também. Pois um dia, Jacinto resolveu que ia fazer uma engenhoca para secar fumo em 3 dias. Coisa de doido. Fumo mesmo bom leva quase mês no varal, no tempo certo do sol e do sereno. Mas ele disse que não ia esperar mais tempo para encher o embornal de tostão. Passou 3 semanas trancado num barracão que ele mesmo fez no fundo do sítio. Nem mulher nem bode entrava lá. E quando saiu, veio todo suado, com o olho arregalado e a barba cheirando a enxofre. Disse que tinha terminado a invenção. Chamou o povo todo para ver a tal engenhoca do fumo queimado. Era uma caixa grande, cheia de tubo, com um forno embaixo que fumegava feito caldeira de trem. No topo, uma ventoinha rodava sozinha, sem vento. E lá dentro, o fumo pendurado tremia sem ninguém tocar. A mulher dele, Dona Elza, ficou desconfiada. Disse que viu Jacinto de noite, lá pras 2 da madrugada, falando com um cabra alto, todo de preto, que tinha casco no lugar dos pés. Mas Jacinto dizia que era só o padeiro de Exu, que entregava pão à noite. Na primeira vez que ligou a máquina, rapaz, o céu fechou, e nem era tempo de chuva,
O fumo secou em 3 horas, mas saiu preto, amargo, com cheiro de bicho queimado. E o pior, quem fumava começava a rir sozinho, depois chorava, depois gritava, depois sumia por uns dias, só voltava com o olhar parado. Seu Dito, o compadre dele, disse que acendeu um cigarro daquilo e viu o pai morto chamando ele do pé da cerca. Teve outro que fumou e falou que viu o rio correndo para cima. Ao contrário. Um menino acendeu escondido e desmaiou com espuma na boca. Aí o povo começou a dizer: Jacinto fez trato com o coisa ruim. E foi mesmo, viu? Um dia, o barracão pegou fogo sozinho. Mas o fogo era diferente. Não tinha fumaça, nem fazia barulho. Só luz vermelha que parecia dançar. O fumo queimou tudo menos a engenhoca. Aquela ficou lá, inteira, mas ninguém mais mexeu. Jacinto? Sumiu. Dizem que ele foi visto caminhando no meio da mata, rindo alto de noite, falando com as árvores. Outros juram que ele virou fumaça e subiu com o último trago. Até hoje, quem passa ali escuta barulho de engrenagem rodando no mato. Um tec-tec-tec, que vem do nada. E às vezes, um cheiro de fumo queimado com enxofre invade o ar. E eu, meu filho, quando sinto esse cheiro, me benzo 3 vezes e vou embora sem olhar para trás. Porque quem mexe com o tempo das coisas, às vezes chama a companhia que não devia. A gente sabe que nem toda assombração vem para botar medo. Às vezes, o que a gente chama de fantasma é só saudade que perdeu o corpo. Mas continua rondando a gente porque amor grande não cabe num caixão. Essa história que vou contar tem mistério, tem arrepio. Mas acima de tudo, tem carinho. Coisa de gente e de alma que ainda é gente. Foi lá pras bandas de São José da Biquinha, vilinha escondida no Alto Jequitinhonha. Naquele tempo, existia um homem chamado Seu Djalma, lavrador honrado, mãos calejadas e coração igual barro molinho. Era casado com Dona Mariana, moça faceira, que vivia usando um lenço de chita azul celeste amarrado no pescoço. Diziam que o laço daquele lenço era tão firme quanto o amor dos dois. Um inverno bravo chegou seco, varrendo milho e esperança. Mariana pegou uma febre repentina. Farmácia lá era coisa de luxo. Rezaram, botaram chá de folha de laranjeira, mas a doença levou ela numa noite de lua fina. Antes de partir, ela tirou o lenço azul, botou-o na mão do Djalma e cochichou. Promete que vai cuidar da nossa menina, a Ana, e que nunca vai deixar ela sentir frio de ausência. Ele prometeu molhando o lenço com lágrima. Os meses passaram, mas a dor ficou morando dentro dele. Só que vida de roça não espera luto. Tem boi para apartar, mandioca para arrancar. E Seu Djalma ali, fazendo tudo sem reclamar, mas com o olhar sempre perdido atrás de algum canto de saudade. Foi numa sexta-feira antes de São João que a Ana, de 8 aninhos, sumiu. A menina tinha saído para buscar água no ribeirão, pertinho até, mas não voltou. A tarde virou noite e o mato começou a chiar com vento frio. A vila inteira saiu de lamparina na mão, gritando o nome dela. Nada. Lá pelas 2 da manhã, quando o povo já pensava no pior, Seu Djalma, exausto, segurando o lenço azul no bolso, ouviu um assobio suave vindo do capinzal. Parecia conhecido. Seguiu o som, coração batendo na boca. Quando chegou perto da mata fechada, a lamparina tremeluziu e, juro por Nossa Senhora da Luzia, ele viu um vulto claro, como se fosse a forma de Dona Mariana, com o mesmo lenço azul esvoaçando no pescoço. Os olhos dela brilhavam manso, sem medo. O vulto fez sinal com a mão, guiando ele por uma vereda que ninguém costumava usar. O capim se abria, igual gente cortês, e a luz da lamparina parecia mais viva perto daquela figura. Andaram uns 200 metros até uma velha figueira caída depois da cheia do ano passado. Debaixo do tronco oco, encolhidinha, estava Ana, tremendo de frio, mas viva.
A lampeira quase se apagou quando seu Djalma agarrou a filha e chorou daquele jeito que só pai desesperado sabe chorar. Metade alívio, metade arrependimento de não ter achado antes. Quando ele se virou para agradecer, o vulto já tinha sumido. Só o vento mexia a copa dos ipês, fazendo o barulho que a gente escuta quando alguém suspira de longe. Na mão do Djalma, o lenço azul tremia leve, como se pegasse a brisa. Diz que dali saiu um cheiro de alfazema, perfume que Mariana usava nos domingos de missa. Voltaram para a vila e Ana contou. Tinha escorregado na beira do barranco. Na queda, cortou a perna e ficou presa pelo galho. Já sem forças para gritar, adormeceu. Mas acordou quando uma mulher cheirando a flor enfaixou o corte com algo macio, igual tecido de nuvem, e ficou cantando baixinho até o pai chegar. No dia seguinte, o povo foi lá na figueira. Não acharam sinal de pegadas, nem de pano nenhum. Só um pedaço de chita azul, preso num espinho, balançando como bandeirinha de festa junina para o céu ver. Desde então, todo junho, seu Djalma pendura o lenço azul na porta de casa, em respeito à presença que ainda cuida da família de longe. E quando alguém pergunta se ele tem medo de assombração, ele responde calmo: medo é só de esquecer de amar. O resto é visita da saudade. E eu, que ouvi essa história do próprio Djalma, digo com a mão direita na Bíblia: há assombro, sim. Mas há também um tipo de assombro que acende mais luz que lamparina acesa. A gente sabe que nem toda assombração vem para botar medo. Às vezes, o que a gente chama de fantasma é só saudade que perdeu o corpo, mas continua rondando a gente porque amor grande não cabe num caixão. Essa história que vou contar tem mistério, tem arrepio, mas acima de tudo, tem carinho. Coisa de gente e de alma que ainda é gente. Foi lá para as bandas de São José da Biquinha, vilinha escondida no Alto Jequitinhonha. Naquele tempo, existia um homem chamado seu Djalma, lavrador honrado, mãos calejadas e coração igual barro molinho. Era casado com Dona Mariana, moça faceira, que vivia usando um lenço de chita azul celeste amarrado no pescoço. Diziam que o laço daquele lenço era tão firme quanto o amor dos dois. Um inverno bravo chegou seco, varrendo milho e esperança. Mariana pegou uma febre repentina. Farmácia lá era coisa de luxo. Rezaram, botaram chá de folha de laranjeira, mas a doença levou ela numa noite de lua fina. Antes de partir, ela tirou o lenço azul, botou na mão do Djalma e cochichou. Promete que vai cuidar da nossa menina, a Ana, e que nunca vai deixar ela sentir frio de ausência. Ele prometeu molhando o lenço com lágrima. Os meses passaram, mas a dor ficou morando dentro dele. Só que vida de roça não espera luto. Tem boi para apartar, mandioca para arrancar. E seu Djalma ali, fazendo tudo sem reclamar, mas com o olhar sempre perdido atrás de algum canto de saudade. Foi numa sexta-feira antes de São João que a Ana, de 8 aninhos, sumiu. A menina tinha saído para buscar água no ribeirão, pertinho até, mas não voltou. A tarde virou noite e o mato começou a chiar com vento frio. A vila inteira saiu de lamparina na mão, gritando o nome dela. Nada. Lá pelas 2 da manhã, quando o povo já pensava no pior, seu Djalma, exausto, segurando o lenço azul no bolso, ouviu um assobio suave vindo do capinzal. Parecia conhecido. Seguiu o som, coração batendo na boca. Quando chegou perto da mata fechada, a lamparina tremeluziu e, juro por Nossa Senhora da Luzia, ele viu um vulto claro, como se fosse a forma de Dona Mariana, com o mesmo lenço azul esvoaçando no pescoço. Os olhos dela brilhavam manso, sem medo. O vulto fez sinal com a mão, guiando ele por uma vereda que ninguém costumava usar. O capim se abria, igual gente cortês, e a luz da lamparina parecia mais viva perto daquela figura.
Andaram uns 200 metros até uma velha figueira caída depois da cheia do ano passado. Debaixo do tronco oco, encolhidinha, estava Ana, tremendo de frio, mas viva. A lampeira quase se apagou quando seu Djalma agarrou a filha e chorou daquele jeito que só pai desesperado sabe chorar. Metade alívio, metade arrependimento de não ter achado antes. Quando ele se virou para agradecer, o vulto já tinha sumido. Só o vento mexia a copa dos ipês, fazendo o barulho que a gente escuta quando alguém suspira de longe. Na mão do Djalma, o lenço azul tremia leve, como se pegasse a brisa. Diz que dali saiu um cheiro de alfazema, perfume que Mariana usava nos domingos de missa. Voltaram para a vila e Ana contou. Tinha escorregado na beira do barranco. Na queda, cortou a perna e ficou presa pelo galho. Já sem forças para gritar, adormeceu. Mas acordou quando uma mulher cheirando a flor enfaixou o corte com algo macio, igual tecido de nuvem, e ficou cantando baixinho até o pai chegar. No dia seguinte, o povo foi lá na figueira. Não acharam sinal de pegadas, nem de pano nenhum. Só um pedaço de chita azul, preso num espinho, balançando como bandeirinha de festa junina para o céu ver. Desde então, todo junho, seu Djalma pendura o lenço azul na porta de casa, em respeito à presença que ainda cuida da família de longe. E quando alguém pergunta se ele tem medo de assombração, ele responde calmo: medo é só de esquecer de amar. O resto é visita da saudade. E eu, que ouvi essa história do próprio Djalma, digo com a mão direita na Bíblia: há assombro, sim. Mas há também um tipo de assombro que acende mais luz que lamparina acesa. Olha, esse causo que eu vou contar agora é dos que dá coceira no cangote só de lembrar. Aconteceu lá pelos lados de Pedra Lisa, perto do Morro do Silêncio, lugar que já nasceu com nome avisando para não fazer barulho demais por ali. Diz o povo antigo que naquele morro mora uma bruxa velha, das que não voa em vassoura nem faz careta, mas que entra na mente da gente, sussurrando coisa feia no ouvido de quem tem pensamento ruim. O Zé Neném, que de neném só tinha o apelido, porque era mais encardido que pau de galinheiro, resolveu acampar com 2 amigos lá perto do morro numa sexta-feira da quaresma. O povo avisou: esse lugar é mexido, tem coisa que não gosta de visita. Mas o Zé riu: bruxa, eu é que vou assombrar ela. Na primeira noite foi só vento e grilo. Na segunda começaram a ouvir um assobio fino, que parecia vir de dentro da terra. Na terceira, aí foi que o bicho pegou. Os 3 estavam deitados na barraca, quando ouviram um barulho de passos secos, como se alguém andasse descalço no meio da mata. Só que os passos vinham sem quebrar galho nem pisar folha. Era como se o chão estivesse obedecendo. Zé Neném abriu o zíper da barraca e olhou. Lá estava uma mulher magra demais, com os cabelos colados na cara, toda de preto, parada, encarando ele. Os olhos dela pareciam 2 buraquinhos de carvão. Ela levantou o braço devagar e apontou para ele. E foi só isso. No dia seguinte, o Zé estava mudo, não falava nada. Só escrevia em papel: ela tá dentro da minha cabeça. Levou mais de mês para voltar a falar. Disse que escutava a voz da bruxa toda noite, mandando ele subir o morro, de olhos fechados, para aprender o silêncio de verdade. Ninguém mais acampou por lá. E até hoje, se você passa perto do morro e grita, o eco não volta. É como se o som ficasse preso lá dentro, igual alma em castigo. E dizem que toda lua minguante aparece uma silhueta magra no alto da pedra, penteando os cabelos com um osso de passarinho. Se for só história, não sei, mas eu, por via das dúvidas, quando passo por ali, até o pensamento eu calo. Porque tem silêncio que é só silêncio, mas tem outros que escutam tudo. Numa sexta-feira de lua cheia,
O vento soprava diferente. Não era vento de sertão, quente e seco. Era um frio que cortava por dentro, que fazia o galo calar e o cachorro se esconder debaixo do fogão. Chico Gambá, como todo fim de mês, varria o cemitério com a vassoura de alecrim que ele mesmo fazia. Dizia que era para espantar mal olhado. Mas naquele dia, o cheiro do alecrim parecia não dar conta do fedor que vinha dos túmulos. Era um cheiro de coisa podre misturado com enxofre, igual quando a chuva bate em terra amaldiçoada. Foi quando ele ouviu aquele rosnado, baixo, grosso, arrastado, como se viesse de dentro da terra. Um som que fazia a espinha doer. E quando ele chegou perto da sepultura do Coronel Caetano, que, veja bem, já estava toda estufada e com rachadura no cimento, como se o defunto ainda se mexesse lá dentro, o bicho surgiu. Não andou, não saiu de mato. Ele simplesmente apareceu, como se o chão tivesse parido o cão. Alto, peludo, com os olhos que não piscavam, 2 tição aceso. E aquele rosto doído, esticado, que só parecia humano de longe, mas Chico reconheceu. Era o Zé Batata, com a pele esticada num sofrimento que só quem carrega maldição entende. E o bicho fuçava, farejava como cachorro doido. Passava a unha nas cruz de ferro, farejava lápide, derrubava vela com a pata. Foi aí que ouviu o estalo do galinho. Virou devagar, como quem sabe que encontrou o que procurava. O olhar dele se cruzou. E ali, seu Zé diz que Chico perdeu o resto de cabelo que ainda tinha. O bicho arreganhou os dentes, fez um som que não era nem rosnado, nem grito, nem fala. Era tudo junto, como se estivesse dizendo, eu lembro. E então pulou o muro de um jeito que nenhum cristão vivo conseguiria. Voou sem impulso. Sumiu no breu da mata. Chico ficou duro, com o suor escorrendo pelas costas. Mas o mais arrepiado foi quando ele entrou na casinha dele e viu que a vela que ele tinha deixado no oratório de Santo Antônio estava virada de cabeça para baixo, com a chama azul e parada. Sem vento, sem tremor, só o silêncio. No outro dia, o povo viu as unhas cravadas na porta da capela. Unhas fundas de bicho, mas com formato de dedo humano no meio. E a imagem do Coronel Caetano que ficava no altar sumiu. Só ficou o pedestal vazio com poeira antiga. Chico Gambá disse que ali o cemitério tinha perdido a paz. Disse que o sono dele nunca mais foi o mesmo, que ouvia passos fora da casa, arranhando a parede, e que às vezes, no espelho quebrado do banheiro, via 2 olhos vermelhos observando pelas costas. Largou tudo. Foi embora para a roça de um primo em Salgueiro e disse que até morrer nunca mais ia varrer cemitério. Lugar onde a alma não dorme, nem o vivo pode descansar, ele dizia. E seu Zé terminou o causo coçando o queixo e olhando para o céu. Sabe, meu filho, quando a lua tá cheia e o mato silencia de repente, é bom se benzer e entrar para dentro. Porque tem coisa que ronda por aí esperando só um olhar torto ou uma vela roubada para se mostrar. E se mostrar, não tem reza que esconda. Foi numa sexta-feira santa, noite escura feito breu de fundo de cacimba. Começou ela, tomando um gole de café frio e olhando para o nada, como quem escuta o passado falar. Naquela noite, ninguém devia sair de casa. Era noite de respeito. Mas a Maria Tola da Marluce, moça nova, bonita, cheia de riso e língua solta, resolveu dar uma de sabida. Tava de caso com o vigário novo da vila. Um moço sem juízo e com mais fogo que fogueira de São João. Ninguém falava, mas todo mundo via os dois cochichando na porta da igreja e sumindo nas bandas da mata. Só que naquela noite, ela foi vista indo para a encruzilhada do pau-ferro, montada numa égua branca e com vestido de cetim colado no corpo. Diz que foi lá para se encontrar com o tal vigário. Mas nunca chegou. O que chegou, horas depois, foi o cavalo da moça voltando sozinho, com os olhos esbugalhados e o pelo suado, como se tivesse corrido do próprio inferno. E ninguém achava a Marluce.
Foi no outro dia que começaram os relatos. O primeiro foi seu Manuel do Engenho. Disse que escutou um tropel forte na madrugada, como se uma tropa passasse voando no terreiro. Quando espiou pela janela, viu um vulto preto, montado num cavalo em chamas, com o corpo de mulher, mas sem cabeça. No lugar, só labareda e fumaça. A mula relinchava como gente, e as ferraduras soltavam faísca no chão, como raio rachando pedra. E a mula não andava não, voava. Corria no ar, deixava cheiro de enxofre e queimava o capim onde passava. Quem olhava direto ficava com dor de cabeça 3 dias e sonhava com igreja pegando fogo. Dona Bibiana, com voz firme, contou que viu também. Disse que a mula apareceu na estrada velha, no trecho perto da cruz caída, relinchando com voz de lamento, igual mulher em dor de parto. E quando a mula parou diante dela, o fogo das narinas dela fez o rosário de madeira que a velha segurava estourar em 3 pedaços. Mas não correu. Fez o sinal da cruz e gritou: "Em nome do sangue do cordeiro, se afaste, encosto!" E a mula deu um pinote e sumiu no meio da poeira, deixando só um fedor de chifre queimado e um pedaço de ferradura quente fincada no chão, que esfriou só no outro dia. Disseram que a Marluce foi amaldiçoada pela blasfêmia, por ter pecado justo na cesta da paixão, se engraçando com homem de batina, debaixo do céu santo. A alma dela virou mula, e toda noite de sexta-feira santa, ou noite de lua sangrenta, ela volta, relinchando, cuspindo fogo, correndo atrás de homem safado e mulher falsa. Teve um besta uma vez, o Toinho Gago, que resolveu esperar para ver. Foi com o celular filmar, rindo. Só voltou com a boca torta, os olhos arregalados e a língua dura. Ficou gaguejando ferradura, fogo, ferradura, por 3 dias. Desde então, o povo evita a estrada do pau-ferro à noite. A cruz caída virou altar. Ninguém mais fala o nome da Marluce em voz alta. E o vigário? Foi embora no outro mês, dizendo que sonhava toda noite com uma égua em chamas, relinchando seu nome e puxando ele para dentro da igreja em chamas. Dona Bibiana termina dizendo: "Tem coisa nesse mundo que não é bicho nem gente, é castigo. E castigo a gente respeita, porque mula sem cabeça não corre de gente, corre atrás."